Primeiro em Lisboa, depois no Porto, CC Casting em busca das mulheres do Norte. Joana, és tu a próxima apresentadora do curto-circuito? Ah, eu espero que sim, mesmo. Eu espero que sim, acho que tenho possibilidade de ser. E achas que faz falta o sotaque do Porto no curto-circuito? Ah, completamente. O sotaque do Porto é um sotaque até sensual, há quem ache, não é? Acho que é um bom sotaque. Eu, por acaso, tenho muito sotaque ao Porto. Não sei se isso vai ser um problema ou não, mas... espero que não. É que há de dizer, eu não tenho muita pronúncia. Podes fazer um bocadinho mais. Posso fazer. Sim. Achas que faz falta? Acho que sim. Acho que cada vez mais está menos concentrada em Lisboa, mas ainda está muito concentrada em Lisboa. Vieste a fazer parvoíces, entre aspas, como eles fazem? Ah, completamente. A pessoa mais parva deste mundo, isto é muito bonito dizer para a câmara, mas não, sou eu, sem dúvida. Gostas também dos assuntos que o curto-circuito aborda? Sim. Acho que são assuntos que interessam a toda a gente, mais aos jovens, obviamente, mas acho que, no geral, interessam a toda a gente. Tu interages lá assim um bocadinho com os jovens? Agora, assim, de improviso é um bocado complicado, não é? Vocês, mas o curto-circuito é em direto. Mas vocês são mesmo malandros, ainda vão passar isto depois. Mas é essa a ideia, isto é para a televisão. Eu não consigo. Porquê é que tu gostavas? O que é que te alicia? Contacto com jovens, não sei, estar a conhecer pessoas novas, principalmente a música que adoro. Achei que seria interessante vir aqui e tentar a minha sorte. Mas porque tens tudo o que é preciso? Ah, eu acho que sim, eu acho que tenho. E que tu propriamente podias dar ao programa? Eu acho que, para além da comunicação, que eu sou de fácil comunicação, sou expressiva, sou bastante expressiva, e acho que tenho bastante à vontade. Sou super divertida, super colorida, e sou muito, muito inteligente. Sou extremamente doce e simpática e divertida, todos aqueles adjetivos que nós dizemos que é para convencer o júri, não é? E o público lá fora a conseguir vencer. Não tenho grandes qualidades. Não tenho muitas qualidades. Mas também quem lá está, achas que tem? São capazes de ter um bocadinho a mais do que eu. Eu quero estragar a média. Eu vou ser muito boa, eu vou falar com vocês, enfim. E achas que tens tudo o que é preciso para estar à frente de uma câmara, 2 horas em direto? Penso que sim. Isto também vai do habituar. Depois de sentir à vontade é outra coisa. É só custa a primeira vez, é isso? É. Consigo conviver bastante bem com as pessoas, consigo dar-me facilmente com as pessoas e isso criaria um bom ambiente. E fãs, gostavas de ter? Toda a gente gostava de ter fãs. Portanto, vamos lá tentar que seja eu a próxima apresentadora do curto-circuito. Vamos ter mais uma mulher do Norte a apresentar o curto-circuito. Portanto, espero ficar e espero que daqui a uns tempos estar a olhar outra vez para essa câmara ou para a outra e estar a dizer boa tarde aos espectadores lá em casa. Então, e agora estamos aqui no casting para o curto-circuito. Está a correr muito bem, as candidatas são boas. Estou aqui com a Tani, está a ser muito divertido. Ora bem, tendo em conta que eu até vim com uma roupa que combina aqui com os vossos logos, eu acho que vocês deviam votar em mim. Acho que sim. Achas que tens hipótese? Eu espero que sim. Vim aqui a pensar que tinha. E acho que o facto de vocês terem vindo cá e eu ter feito estas duas entrevistas, a que estou agora, não é? É bastante bom. Correu bem, acho que correu bem. Estava um bocado assim meio tensa com aquelas luzes e não sei o quê, mas acho que correu bem. Estava assim. Depois comecei-me a soltar mais ao longo da entrevista e acho que sim. Está no papo? Quem me dera que sim, mas é difícil, a concorrência é muita. Gosto muito de vocês, obrigada sobretudo ao Rui e ao Diogo por me terem convencido a entrar. O parquímetro só estava até às 4:15. Se eu for selecionada eu mando beijinhos depois e eles tiram uma multa, está bem? Nem que fosse a primeira fase para experimentar aquele tudo. Então aquele, o estúdio, tudo. Se querem que seja em 9, deixem que eu os prove.